É isso aí, gente. Vocês. Nesse mesmo dia que eu filmei aí, o dia que eu coloquei o refletor, 2 dias depois, o carrinho que carrega oxigênio aí dessa baixada onde eu coloquei o refletor, lá pus a observação, furou o pneu, né? E o Ivan da borracharia, ele remendou para mim o pneu do carrinho que carrega oxigênio, e ele nem cobrou, porque ele viu que era para ajudar ali o hospital regional, né? Aí, nesse mesmo dia 3 de junho, que eu coloquei o refletor no hospital regional e me deparei com aquele lixo no aqueles produtos vencidos ali no meio do lixo, foi o dia também que eu fui nos banheiros do regional e nenhum tinha papel higiênico. Gente, é assim, uma falta de vergonha, uma falta de respeito da parte dessa prefeita, do secretário de saúde, desse diretor Ventinho do hospital, que só sabe perseguir funcionário, perseguir pessoas que nem eu, que ele deu ordem lá no hospital que se eu fizesse algum serviço lá, era para o funcionário chamar a polícia, para vocês verem aonde chegou a situação do hospital regional, de proibir das pessoas ajudar. Eu sou o único que estou ajudando ali no hospital regional, depois daqueles rapazes que ajeitaram o ar-condicionado lá. Só que aqueles ar-condicionados lá já saíram, sabe? Agora foi uns novos aí que foi colocado a mando da justiça, senão ele nem tinha colocado. 30, se não me engano, 36 ar-condicionados ali no regional, ali no Covid, tudo ali, né? Então, eu quero pedir para o funcionário da limpeza, por favor, se tiver papel higiênico, não deixe a população, os doentes, os enfermos, nessa situação constrangedora de ir no, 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 ali fazer suas necessidades, em qualquer hospital aí, ou em qualquer banheiro ali desses quartos, e não ter papel higiênico. E eu aviso também para a população, se você for para o regional, leve o seu papel higiênico. Por precaução, pode ser que tenha, mas pode ser que não tenha. Na maioria das vezes, não tem. E aí foi o jeito, eu, dia 3, ir comprar papel higiênico e ó, o que que eu fiz aí? Tive que sair espalhando. Isso aí já fiz várias vezes, gente. Não é para me mostrar, não. É porque a situação tá assim, ó. Uma situação tá um caos no Hospital Regional de Guajará Mirim. Tá um caos. E a minha única intenção é amenizar esse caos. E assim mesmo ainda tem diretor safado, que nem esse tal de Ventinho, que está atualmente hoje no regional, me perseguindo. Eu passei uns 15 dias sem ir lá, porque eu estava ruim, né? Adoeci, deu uma recaída na minha depressão. Mas eu não sou covarde, não. Quando eu melhorar, vou continuar ajudando no que eu puder. E não tenho medo de ninguém, não. Só temo a Deus. Então, fica aí agora essas imagens aí do papel higiênico, que meu desabafo também com essa situação do papel higiênico no Hospital Regional. Dia 3, esse vídeo que eu vou mostrar para vocês, do dia 3 de junho desse ano, que eu não fiz, não postei esse vídeo, porque eu recebi uma suspensão do YouTube, eu passei 2 semanas sem poder postar vídeo. E eu também adoeci ao mesmo tempo, né? Peguei a complicação da minha doença, depressão, fiquei ruim de cama. Aí agora que o YouTube liberou o meu canal, e agora que eu tô melhor, e eu fico com o vídeo aí sobre papel higiênico aí, tá bom? Um abraço. É isso aí, pessoal. Hoje, dia 3 de junho de 2022, sexta-feira, me deparei com uma situação frequente aqui no Hospital Regional: falta de papel higiênico. Eu vou mostrar para vocês. Agora é 8h06 da noite desse dia 3 de junho de 2022, sexta-feira. Como é que tá os banheiros? Eu comprei aqui, ó. R$ 19 e pouco. Comprei porque não tem nenhum banheiro que eu fui aqui no regional.
Vamos aqui primeiro. Depois, pessoal, eu filmo, gente, porque para vocês saberem o descaso com que a prefeitura e o pessoal da limpeza também trata os pacientes aqui do Hospital Regional. Aqui são dois banheiros. Eu já fiz esse suporte aqui, ó. Eu fiz 10 suportes desse aqui para facilitar para o pessoal da limpeza colocar. Mas nem tem papel aqui e nem canto nenhum aqui, ó. Então vamos. Tá aí o que eu vi diante de uma situação dessa. Vergonhosa. Tem um diretor aí chamado Ventinho, apelido, né? Que eu não sei o nome dele mesmo. Que resolveu, desde sexta-feira passada, me perseguir, a mando com certeza do ditador Antônio Bento. Mas ele teve aqui hoje, cadê que ele olhou isso aqui, ó, os banheiros? Cadê que ele olhou os banheiros para falar para o pessoal da limpeza colocar papel higiênico nos banheiros? Não, ele só sabe perseguir funcionário e me perseguir, que eu só faço bem. Hoje mesmo vocês viram aí o refletor que eu coloquei. Vamos para cá agora. Ó, vou ali para a ala. Ó, essa bomba aqui, ó. Tá com mais de hora que ela tá, já encheu a caixa d'água aqui, ó, no regional. E o cara da manutenção não vê isso aqui, ó. Desperdício de energia aqui. E água derramando aí, a bomba ligada já há mais de hora, umas 2 horas ligada aí. A caixa encheu e ele não desliga. É assim que que rola aqui. Ó, aqui fica as enfermeiras. Aqui fica as enfermeiras. E aqui, ó, os pacientes aqui que dão entrada aqui no Hospital Regional. E ó, o banheiro aqui, ó, sem papel higiênico. Como é que esses pacientes aqui vão utilizar esse banheiro sem papel higiênico? Então é coisa que deixa a gente chateado. O município, nós pagamos impostos para isso não acontecer. Isso aqui é utilidade, necessidade básica, papel higiênico. Mas os funcionários da limpeza, às vezes eles dizem que não vêm da prefeitura. E às vezes é desleixo dos próprios funcionários aqui da limpeza, que não colocam papel higiênico nos banheiros. Mas eu comprei do papel higiênico desse, ó, de 60 metros aí, ó. Que eles colocam um papel higiênico vagabundo aí, que dá só metade desse meu aí. Eu não tô colocando papel higiênico que presta. Vou mostrar mais um banheiro aqui, ó. Tudo é local de paciente e de funcionário aqui. Agora é 8h10 da noite desse dia 3 de junho de 2022, sexta-feira. No dia que faz uma semana que esse senhor diretor Ventinha resolveu me perseguir, porque eu ajeitei a porta. A porta ali do pronto-socorro. Aí eu tô aqui. Ele teve hoje aqui, sexta-feira, o Ventinha. Eu vi ele. Mas cadê que ele veio isso aqui, ó? Já 3 banheiros aqui na regional, local onde interna o paciente, está aí, ó. Graças a Deus que não tem ninguém. Mas aí um paciente precisa fazer suas necessidades, cadê o papel? Não tem, ó. Já 3 banheiros aqui que eu estou colocando. É assim. É assim, aí um vai jogando a culpa no outro, às vezes o pessoal da limpeza põe a culpa na prefeitura, às vezes os próprios pessoal da limpeza que são desleixados, que eu já percebi isso, que eles não ligam. Só coloca papel higiênico na hora que passa para fazer limpeza, uma vez por dia. E aí fica essa situação. Vou dar uma pausa aqui. A gente continua ali. Olha, eu acabei de deixar 3 aqui para as enfermeiras. 3 rolos de papel higiênico.
aqui para o pessoal aqui que estão sem papel higiênico também. Deixei 3 rolos aqui, onde as enfermeiras, médicos ficam aqui, também estão sem papel higiênico. Mas eu dei 3 rolos agora para eles espalhar por aí, nos banheiros deles. Bom, gente, os banheiros que mais precisava já foi colocado. E é isso aí. A gente, como é que a gente vai num banheiro público, que isso aqui é público, é um hospital e não tem papel higiênico. Não é toda vez que dá tempo a pessoa trazer de casa, não. E é constrangedor a gente ir num banheiro e não tem papel higiênico. E é o que os funcionários e pacientes daqui do regional estão passando ultimamente. Aí às vezes eu venho fazer alguma coisa aqui no regional, que nem colocar aquele refletor hoje à tarde ali. Aí eu vim averiguar e os banheiros não tinham papel. Aí eu aproveitei e comprei e já tá aí, tá solucionado. Pelo menos de hoje para amanhã tem papel pro pessoal aí. É vergonhoso a situação. Pro senhor diretor, tal de Ventinho, pro senhor Antônio Bento, pra sua esposa Raíssa, pro secretário de saúde, para todo mundo. Competência, incompetência geral. É isso que tá acontecendo nesse hospital. Então valeu, gente. Muito obrigado. Um abraço. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Espero melhor. Um vídeo melhor.